Tô quase sai apontando ali. Vai agora não, Claudinho. Espera ela caminhar primeiro. Tá calorando. Nossa, Deus. É, já tem lugar que já tá fazendo 38 graus. Dormir com calor, nossa Deus. Calor é insuportável. A gente não consegue alimentar, não consegue dormir. E não consegue nem trabalhar, fazer nada com esse calorão. Deus me livre. Tempo mais fresco, mais melhor. Galinha lá no mato. Fica tudo cerrado aí, os franguinhos.